aqui hoje na Ilha da Tilápia, como nosso amigo Joabson batizou o nome aqui. Mas aqui também é conhecido como Rio dos Marões, tá? Hoje a gente vai estar fazendo uma pescaria de tilápia aqui. Se bater, a tendência é pegar tilápia, mas se não der certo a gente vai tentar pegar uns tucunaré também, que bate bastante. Meu pai não conseguiu vir hoje porque ele tá com uma dor na coluna. Então faz um tempinho que ele tá de molho aí. Beleza? Hoje aqui tá o nosso amigo Pastor Ezequiel. Ele é de Artur Nogueira. Ele tem um ranchinho ali em Cardoso também, no Portal dos Grandes Lagum. E ele falou que vai pegar peixe hoje, vamos ver, né? Se Deus quiser, hoje vai sair umas tilápia aqui, hein? Os tucunaré. Estão começando agora, estão traiando a vara, ó. Pando uma linha 033, né? Um anzolzinho 14. Meu amigo aqui me emprestou um anzol, o meu tá um pouquinho maior. Mas se Deus quiser, hoje vai sair. É isso aí. Isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês ali a isca que não vai estar usando, que é o camarão, tá? Mostrando, pegando o peixe, eu volto com vocês, hein? Aí, galera, ó, ele pegou uma tilápia ali, ó. Tentar dar um zoom pra vocês verem, ó. Mostra aí, senhor, o que é? Isso aí. Dá um joinha. Tilápia é boa. Tilápia é ela. É assim, galera, eu não vim pescar hoje, não. Só vim trazer ele pra pegar, né? Eu vim trazer um amigo pra pescar. Tá trazendo um amigo. Ah lá, ó. Aquele lá. Tá dando vergonha. Tá ele e a mãe dele, pegaram duas já. Eu tô aqui. Ah, eu vim trazer eles aqui pra eles pescar. Tem problema, não? E eu tô ali, ó, na tentativa. E galera, desculpa o vento aí. Tamanho da jamanta. Aí. Olha o tamanho. Olha lá, galera. Olha lá, mostra o pessoal aí. Grandona, hein? Diz aí, galera. Hoje tá me dando um baile. Aí, galera. Não é as tilápia, mas tudo bem, serve. Isso aqui, galera, vou estar segurando pro frito. Eu pegando maior, eu solto, beleza? Ó, galera, fica vendo, ó. Tá vendo? Isso aí, galera. Você acha que aqui é brincadeira? Ó, galera, eu isco o camarão assim, tá? Assim ele fica vivo. Aí eu tô pescando um boinha e um anzol maruzego 14, tá bom? Eu vou jogar ali pra vocês agora. Vamos ver se pega alguma coisa, né? Ali do lado direito, ali, o nosso amigo Ezequiel. Ele é o pastor Ezequiel. Vamos ver. Ele me deu um baile hoje. Pegou duas tilapona. Eu peguei dois tocão. Mas vamos ver. Aí, galera, vocês viram? Aí, galera. A esperança é a última que morre. Ó a cara do ser ali que vai sair agora. Ih, galera, ó. Como diz nosso amigo Joás, vem pra tela que o povo quer ver a bitela. Solta ela, vou tirar aqui do anzol e já mostro pra vocês, hein. Aí, galera, tilapinha boa, hoje vai ter frito, fica na tela aí que vai ter frito hoje. Aí, pai, isso é pra você que não pode vir hoje, ó. Bom, isso aí, galera, vamos pescar aqui, só pega peixe quem pesca. Falou. Aí, galera,
mesmo tucuninha. Melhorei, tirei o pé, tirei o pé. Tira aqui e já mostro pra vocês. Aí, galera. Galera, esse aqui, já que eu peguei uns peixinhos, eu vou soltar pra vocês. Beleza? Vai devagar, garoto. Aí, vai pra vida. Mas aí, galera. Aí, galera, outra. Não é replay, não, hein? É o meu outro, garoto. Aí, azulão esse, ó. Galera, esse aqui machucou a guerra dele, ó. Ele engoliu. Ó, galera, vou filmar pra vocês aqui, ó. Ver se eu consigo pegar um ao vivo aqui. Ó, joguei lá. Em tempo, você dá um cutuquinho assim, ó. Tucunaré não resiste, não resiste a isso. Se ele tá ali, ó, vou falar pra vocês a ação dele, ó. Galera, já batendo algum vento aí no áudio, peço desculpa. Ó, tá vendo? Ó, olha lá, galera. Ó, vocês viram? Ó, dublezão, ó. Aí, galera, vou falar pra vocês ali na hora. Vocês aqui, ó, tirou a mão também, hein? Olha o tamanho daquilo. Azulão, ó. Olha lá. E sim, hein? É pra isso nós veio. É isso aí, galera. Olha lá. Aí sim. Aí, galera. Quem é vivo sempre aparece, né? Ó. Aí, galera. Quem é vivo sempre aparece. Galera, tá no... Nossa, tá na pelinha. Ó. Pera aí que eu vou tirar aqui pra vocês. Ó. Ah, galera. Pô, galera. Ai, meu Deus. Mas bom, vai pra vida. Galera, Deus é muito bom. Perdi uma e ele me recompensou com outra. Galera, tá na pontinha. Pera aí que eu já tiro. Já vou tirar aqui, não vou perder ela. Pera aí. Aí, galera, eu não consegui te mostrar antes, ó. Isso aí, ó. Tá vendo ali dentro? A jamantona, brancona. Bom, pessoal. Agora está se encerrando mais um dia de pescaria. Hoje não teve uma fartura de peixe, mas saiu um peixe que dá para fritar no almoço e janta. Pelo menos o almoço e janta que está garantido. Foi viagem perdida, né? Mas só de estar aqui já vale a pena. Bom, hoje o irmão Ezequiel pegou um tucunaré bonito. Pegou duas tilápias. Me deu um baile. Mas tudo bem. Pessoal, você tem que arriscar na pescaria, tá? Vocês não podem ir embora assim que para de puxar, porque uma hora ele volta. E foi isso que o irmão Ezequiel fez. Ele ficou ali, ele perdeu a primeira puxada e ficou. Depois ele pegou o maior do dia. Beleza? Ó, vai aqui no comentário. Deixa um comentário pra gente lá, uma sugestão de vídeo. Deixa seu like, compartilha, curte, se inscreva. Isso ajuda bastante a gente no nosso canal. Bom, você não sabe o quanto gratificante é a gente lá e ver um inscrito a mais no canal. Beleza? Fiquem todos com Deus e lembre-se, o Pescador está com você. Um grande abraço.